Você também pode pedir o pequeno evangelho do nome de Jesus através do WhatsApp. Você já viu isso aí, mas eu queria repetir. E eu queria repetir mais uma coisa antes de começar esse vídeo, que eu quero que seja um vídeo muito especial, porque nós vamos tratar de um assunto muito bonito, muito triste, muito bonito. Eu quero lembrá-los a respeito da campanha que nós estamos fazendo para poder fabricar muitos calendários, para nós colocarmos esses calendários todos à disposição, distribuirmos para as pessoas, para que o Padre Pio, de alguma forma, passe a fazer parte do convívio das pessoas, né, das famílias, etc., através desse calendário. Filhos protegidos do Padre Pio não precisam pedir, porque vão receber. Os que não são filhos protegidos do Padre Pio, mediante uma colaboração, uma doação, um donativo que você faça no link que eu estou deixando abaixo na descrição do vídeo, você pode fazer a sua doação e com isso nós garantimos o calendário para você. Não tem outro jeito de fazer. Eu gostaria até de levantar mais fundos para a gente poder fa fazer uma distribuição gratuita logo no comecinho de janeiro. Tá bom? Como foram os últimos momentos do Padre Pio? As primeiras horas do dia 23 de setembro de 1968, e como foram os últimos minutos desse santo maravilhoso, nosso Pai espiritual, como foram os últimos minutos dele, tanto para ele, quanto para os seus confrades, quanto para seus filhos espirituais. Imaginem a perda de repente perderem o convívio com um santo dessa magnitude. Nós já tratamos disso no nosso canal, mas eu gostaria de mais uma vez compartilhar com vocês um texto lindo, emocionante. Eu queria pedir que cada um ouvisse. Eu vou gravar sem interrupções esse relato que eu tirei do livro do Olívio Cesca, Padre Pio e o Santo do Terceiro Milênio. Mas eu queria pedir que cada um desse um jeito de ouvir isso, se retirando para um local calmo, sem interrupções, tranquilo, e fizesse dessa audição uma meditação. Tentasse imaginar a cena, o ambiente, essas últimas horas, os últimos minutos do Padre Pio. Faça isso assim, porque vocês vão ver que não cabem muitos comentários. É só nós relatarmos um simples relato do que aconteceu. Salve Maria, queridos irmãos da grande família Regina Fide, espalhada pelo mundo, especialmente Brasil e Portugal. Meu nome é Odair Gutierrez e este é o programa Padre Pio. Vamos fazer uma interrupção na série, no, na playlist das almas Purgatório, porque eu senti muita vontade, talvez até uma inspiração, para compartilhar com vocês esse momento. Vinte de setembro de 1968. Pouco depois das 21 horas, conta o padre Pellegrino Funicelli, Padre Pio me chamou pela campainha de cabeceira. Encontrei-o deitado sobre o flanco direito, respirava com muita dificuldade por causa da bronquite e da asma. Não conseguia ver o despertador sobre seu criado mudo e por isso me perguntou pela hora. Enxuguei-lhe uma pequena lágrima e voltei ao quarto. Num breve espaço de tempo, chamou mais umas 5 ou 6 vezes. À meia-noite, como uma criança assustada, me suplicou: "Fica comigo, filho." E a cada momento, voltava a perguntar pela hora. Fitava-me com os olhos cheios de imploração, apertando-me fortemente as mãos. Só então, comecei a temer pelo pior, ao ver seus olhos se encherem de lágrimas. Subitamente,
como se estivesse esquecido do horário, perguntou no seu dialeto napolitano: Quaglio, adite la messa? Filho, já disse a missa? Padre, é muito cedo ainda para a missa, respondi-lhe sorrindo. Ao que me replicou, como que preocupado em assegurar-se o primeiro sufrágio. Bem, nesta manhã irá dizê-la por mim. Como não, padre? Rezo a cada manhã na sua intenção. Em seguida, pediu para ouvi-lo em confissão. Filho, se Deus me chamar nesta noite, peça perdão por mim aos confrades e a todos os meus filhos espirituais pelos aborrecimentos que lhes causei. E peça-lhes também uma prece por minha alma. Por fim, pediu para renovarmos juntos a sua profissão religiosa, seus votos. Nisto, o relógio do convento deu um único repique. Era 1 hora. Padre Pio pareceu dar-se conta de que sua bronquite asmática chegara ao último estágio, que se aproximava a hora em que tudo estaria consumado. Padre Pio tinha os olhos fechados, a respiração ofegante. Ele parecia alheio a tudo. Dava a impressão de flutuar num mundo distante e, com voz cada vez mais fraca, continuava murmurando: Jesus, Maria, Jesus, Maria. A todo momento, entrava na cela o Padre Paolo, responsável pelo serviço da igreja. Vendo as graves condições do enfermo, correu para lá e trouxe os santos óleos, administrou-lhe a unção dos enfermos, deu a absolvição geral e a bênção apostólica. A irmã Morte acaba de tomá-lo nos braços, anunciou o doutor Sala, que foi chamado às pressas para socorrê-lo. Seus pobres dedos inertes parece ainda entreter-se com as contas do rosário, das quais nunca se separaram. São 2:30 da manhã, da segunda-feira, 23 de setembro de 1968. Eu acho que não preciso fazer comentários a essa cena linda, maravilhosa, comovente, a não ser dizer: ame mais o Padre Pio, trabalhe mais por ele, faça mais apostolado por ele, vamos ensinar todos a amarem o Padre Pio, vamos fazer tudo que estiver ao nosso alcance para que muitos conheçam esse santo maravilhoso, esse nosso Pai espiritual. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, faça uma prece a ele, peça a bênção do Padre Pio e compartilhe. Com isso você estará colocando muitas pessoas nas intenções da missa da próxima quinta-feira. E se você ainda não é inscrito nesse canal, inscreva-se, acione o sininho e o seu nome também será incluído na missa da próxima quinta-feira. Salve Maria, queridos irmãos da grande família Regina Fide, Brasil, Portugal, mundo inteiro. E vamos agora rezar uma Ave Maria e, na intenção de cada um de vocês, e no final, a bênção do nosso querido Padre Pio. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, que seja louvado Jesus Maria, e boa jornada. Lembre-se, o demônio não quer você como filho protegido do Padre Pio. Ele sente que isso enfraquece sua influência nefasta sobre você e sua família. E para te manter longe do Padre Pio, ele age através de muitas estratégias. Vamos revelar as quatro principais que já detectamos. Primeiro, depois de decidir-se por ser um filho protegido, ele provoca algum tipo de distração que lhe impede de fazer a inscrição naquele momento. Você fecha aquela janela do computador ou do celular e talvez nunca mais volte. Segundo, você deixa para depois, quer estudar melhor e com isso vai protelando. Você perde graças incríveis, como é o caso da missa semanal pelos filhos protegidos do Padre Pio. São mais de 72 missas por ano. Cada semana que você protela é uma missa perdida. Em 2 meses serão 10 e assim por diante. Nesse exemplo, Satanás já ganhou 10 batalhas pela conquista de sua alma. Ele também procura exagerar o valor de sua contribuição e que isso vai lhe fazer falta no dia de amanhã. E que você deve pensar bem, pensar duas vezes, como se você não pudesse suspendê-la a qualquer momento. Quarta, o demônio lhe engana sugerindo que você já fez muito pelo Padre Pio. Afinal, você já assiste, compartilha vídeos, dá likes, reza para o Padre Pio. Para que fazer um esforço a mais e ajudar a salvar muitas almas? Salve a sua alma e pronto, ele lhe sussurra. Como resistir, como ter certezas, como começar logo a receber as graças concedidas aos filhos protegidos do Padre Pio? Peça ao seu anjo da guarda que lhe ajude a enfrentar essas tentações assim que elas aparecerem. Inscreva-se logo no grupo Filhos Protegidos do Padre Pio e testemunhe você mesmo o que acontecerá daí em diante. De segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, ligue para esse telefone que está aparecendo na tela e surpreenda-se com tudo que vai acontecer durante essa chamada. O Padre Pio lhe convida e espera a sua chamada. Ligue agora, se você ainda não faz parte desse grupo abençoado.